Eu não acredito. Não acredito que eu vim pra Murundim pra poder aproveitar a minha aposentadoria e aí plantar umas verdurinhas e eu não sei o que que eu vou fazer. Eu não sei, porque teve um filho de sucuri com ariranha que construiu um shopping na cidade. É, sucurei. Que é isso? Surucucucupirai. A sucuranha que você tá procurando sou eu. Sim, eu sou a nova sócia do Murundinho Mall. Ei, homem das cavernas! Calma, isso é o progresso. Ou você deita e aproveita, ou você corre e morre. Tá bom, mas o que é que eu faço com a produção de cenoura que eu tenho, com a produção de chu? O que é que eu faço com a minha mandioca? É o quê? Não! Não! Ei, irmão! Mexeu com a mandioca dele, mexeu comigo. Tu tá com problema na tua mandioca? Muito grande. Não, que isso? Ele tá com problema na mandioca dele. Se mexeu com ele na mandioca dele. Eu vou conversar com o Tizil. Fazer o que a gente pode fazer o quê? Pra levantar a mandioca dele. Calma, tá, meu amor? A mandioca vai reagir. Não, peraí, não. Terezão, não. Por favor, Terezão. Não. Eu tava falando aqui com a dona Cidilane. Olha só, dona Cidilane, a senhora, por acaso, quer assim que eu utilize da minha força corporal pra poder trazer o Terezão de volta pra conversar com a senhora? Não, pode descansar, Saracura Valente. Muito obrigado. Quero conversar com o Bebeto. Conversar comigo? É, senta aqui, Bebeto. Senta aí, fica à vontade, Bebeto. Que isso, rapaz? Fazer uma proposta pra você, né, vamos Bebeto? Vamos lá, vamos lá. Você é pobre? Sou. É fracassado? Muito. Endividado? Bastante. É feio? É. Sou feio, mas tenho dois olhos verdes, né? Mas que adianta ter duas piscinas numa casa abandonada? Melhor de tudo, Bebeto, é você ficar sendo só feio mesmo e fechar comigo que é sucesso. Te dou uma loja, você abre o teu hortifruti lá no Murundinho Mall. Tá. Mas olha só, eu não sei se vai dar certo, porque o pessoal já sabe que eu sou contra o shopping. Se eu entrar agora, vão achar que eu sou vira-casaca, entendeu? Isso é ego. Tá preocupado com o que os outros vão falar? Tá preocupado que os outros pensem que você é um hipócrita? E você é um hipócrita. O problema é que esse shopping já chegou aqui na cidade trazendo poluição sonora, poluição do ar, poluição dos rios, entendeu? Sim, o rio Mundurucu, pelo nome, você já vê que já tá sujo. Né? O ar já tá sujo que vocês estão respirando nele. E vem você me falar de poluição sonora vivendo com a Terezinha? Não era nem pra você tá escutando mais. O que você falou? Não era nem pra você tá escutando mais. Ah, isso daí é verdade. Galera, lembra do empreendimento que eu falei pra vocês, do shopping maravilhoso? Olha aqui a idealizadora, olha pra gente. Opa, o que houve? Me tira daqui. Paraço, não, peraí, peraí, dona Cidilane. Eu vou te proteger, já sei, já sei. Calma aí, dona Cidilane, peraí. Eu vou pegar aqui, ó, pra levar pra ela a torneira de transporte, dona Cidilane. Não, peraí. Vem. Tem umas letrinhas miúdas aqui, ó, Cidilane. Cidilane, eu não tô entendendo essa cara, sacanagem isso. Eu tô precisando fazer um conteúdo hoje. Eu sou uma mulher de conteúdo, cara. Não seja sequer que eu sou mulher de conteúdo, daí te dou uma ideia. Por que você não faz conteúdo comigo? A gente mata uma saudade.